A variante Delta do novo coronavírus já foi registrada em Varginha? Quem recebeu a dose única ou as duas doses da vacina está mais protegido dessa variante em relação a quem está apenas com a primeira dose? Essas são as dúvidas do Diego Albuquerque, morador do centro da cidade. E quem responde é o médico infectologista Luiz Carlos Coelho. Olha só, Diego, nós não temos, apesar de a gente solicitar para a FUNED e para a UFMG, que são para onde vão os testes para fazer sequenciamento genético, nós não temos a comprovação da presença da variante Delta em Varginha e aqui no sul de Minas, muito embora a gente acredite que é algo factível. Né? O que se tem é que as vacinas que estão disponíveis hoje, elas vêm demonstrando uma importante sensibilidade com relação à variante Delta também. Né? Então, mais um motivo para que você, apesar de talvez já ter passado do momento de tomar a segunda dose, buscar pela sua segunda dose, evidentemente que com uma primeira dose tomada já existe uma proteção parcial e que pode ser robusta, e o que se espera na segunda dose é completar esse estímulo do sistema imunológico para que você tenha uma resposta vacinal mais duradoura e mais protetiva. Participe do quadro Tira Dúvidas sobre a Covid-19. Envie mensagem para tvprincesa@varginhacultural.com.br ou ligue para 3690-2110 ou 3690-2711. O atendimento é de segunda a sexta, de 7 da manhã às 7 da noite.